Posso reaproveitar os meus dados de uma coleta de uma empresa para outra que é similar, que realiza as mesmas atividades, porém é em outro local? Você tem essa dúvida? Pois é, eu vou te responder isso ao longo desse vídeo, então acompanhe aqui depois da vinheta. Fala galera, vocês estão respirando bem por aí? Eu sou Leandro Magalhães, higienista ocupacional, certificado especialista em riscos químicos para higiene ocupacional, criador do método HOFácil Agentes Químicos, o treinamento que te ajuda a dominar os agentes químicos para se destacar na higiene ocupacional, e também sou diretor executivo da Analytics Brasil, um laboratório de análises químicas para higiene ocupacional, em que a nossa missão é ser seu porto seguro na tomada de decisão sobre as avaliações dos agentes químicos para HO. E no nosso vídeo de hoje do quadro Analytics Responde, eu vou falar sobre uma dúvida que me mandaram no meu Instagram. Não sei se você me segue, segue aí, ó, arroba Leandro Magalhães, underline oficial. E a dúvida foi o seguinte: Leandro, eu fiz algumas avaliações em uma empresa e tenho a outra filial que fica em outro local. E o processo é igualzinho, é a mesma coisa, usa todos os mesmos tipos de insumo, é tudo igual. Eu posso reaproveitar os meus dados ali de avaliação na outra empresa? Porque é tudo igual. E aí, o que que você acha dessa resposta? Pois é uma perguntinha que vira e mexe alguém me faz aqui, mas antes de eu te dar essa resposta, eu tenho que te pedir para dar um like nesse vídeo aqui. Clica no joinha aqui para mim, é muito importante que você clique nesse joinha aqui para mim. Bom, vamos lá, vamos falar da dúvida que chegou para mim, falando sobre essas questões do processo é tudo igual, etc. Será que eu posso fazer isso? Pois é, uma coisa que eu quero te dizer é: será que é tudo igual? Será que é tudo igualzinho mesmo? É, Leandro, o processo é o mesmo, a máquina é o mesmo, o insumo é o mesmo. Tô achando isso meio estranho, mas é tudo igual. Bom, uma coisa que a gente tem que entender sobre higiene ocupacional é que as condições do ambiente variam completamente à exposição do trabalhador. Quando a gente trabalha com agentes químicos para higiene ocupacional, nós estamos preocupados com o risco da exposição do trabalhador a um agente químico. E risco a gente tem que levar em consideração tanto o grau de exposição desse trabalhador quanto a toxicidade do agente. São dois parâmetros que nós temos que levar em consideração. A toxicidade, sim, é a mesma. Nós estamos aí falando desses processos que utilizam a mesma fonte de energia, o mesmo insumo, o mesmo agente, etc. Será que o grau de exposição é o mesmo? Por exemplo, se eu trabalho com líquidos voláteis, não sei se você sabe, com o aumento de temperatura, um líquido tende a evaporar mais. Se esse líquido evapora mais, ele gera uma exposição maior. Logo, eu tenho um risco maior. E às vezes as diferenças de temperaturas entre uma fábrica e outra são significativas. Se a gente tiver uma diferença, como por exemplo, de 10 graus Celsius entre uma fábrica e outra, a taxa de evaporação de determinados solventes pode chegar ao dobro. Ou seja, a gente tende a ter o dobro de exposição do solvente. Você já parou para pensar nisso? Outra coisa que eu quero te perguntar: o ritmo de produção é o mesmo? Isso tem que ser levado em consideração, porque consequentemente, tem mais ou menos matéria-prima, mais ou menos matéria-prima, tem menos ou mais quantidade de agentes dispersando no ambiente. Menos ou mais agentes dispersando no ambiente, a gente tem menos ou mais exposições. Então, será que dá para falar que é igual? Outra coisa, quais são as medidas de controle presentes nesse ambiente? Qual é o sistema de ventilação? Será que o sistema de ventilação tem a mesma taxa do que da outra fábrica? Será que eles são compatíveis ou será que eles são um pouco diferentes? Ah, Leandro, é ventilação natural. Ah, então será que o pé direito é igual? Será que existe alguma questão de ventilação natural que tem ventos que podem diluir mais o agente que está ali presente? Você já parou para levar isso tudo em consideração ao fazer o seu reconhecimento e avaliação dos riscos químicos para higiene ocupacional? Porque é isso que é o papel do higienista ocupacional de resultados. Não aquele que é o mal necessário, que fica aí só coletando amostra.
ou até tentando reaproveitar condições. O que eu quero dizer é que se você saiu daquela fábrica em que você tem uma exposição, dificilmente, eu colocaria aí muito dificilmente, essas condições vão se repetir em uma outra fábrica. As condições de ventilação, temperatura, ritmo de produção, quantidade utilizada, tudo isso pode variar e, consequentemente, também afetará nas nossas condições de exposição e, logo, riscos diferentes. Tem outro fator ainda. Será que os grupos homogêneos de exposição são iguais? Como que é o perfil de trabalhadores? Será que nessa fábrica eu tenho mais homens, na outra fábrica eu tenho mais mulheres? Como eles estão arranjados durante a execução de suas tarefas? Isso tudo são questões que impactam na exposição dos agentes químicos e nós devemos levar em consideração na hora de reconhecer os riscos químicos presentes no ambiente de trabalho. Eu não sei se você leva isso em consideração. Na etapa de reconhecimento de risco, segundo a AIA, American Industrial Hygiene Association, que é a Associação Americana de Higienistas Industriais dos Estados Unidos, que tem um livro excelente que fala de estratégias de amostragens e, consequentemente, de reconhecimento de riscos, uma etapa primordial para responder essas perguntas que eu estou falando, de saber se as condições são iguais ou quais os riscos que estão presentes no ambiente, é chamada de caracterização básica. Essa é uma etapa que está dentro do módulo de reconhecimento de riscos do método H-Alfaço Agentes Químicos, um método que te ajuda a dominar os agentes químicos para higiene ocupacional, para você se destacar nessa área que tem poucos profissionais que dominam. Esse módulo, só para você ter noção, tem mais de 20 aulas. Tem mais de 10 horas de aula só passando um passo a passo, uma metodologia estruturada para você não ter dúvida na hora de reconhecer riscos químicos no ambiente de trabalho. E essa etapa de caracterização básica está lá. E o que, que fala a AIA em seu livro de estratégia de amostragem? E o que fala a AIA em seu livro de estratégia de amostragem? É que na etapa de caracterização básica, a gente tem que responder perguntas como: quais são os agentes que estão presentes no ambiente? Quais são os seus limites de exposição ocupacional? Quais são os danos que eles podem causar aos trabalhadores? E qual a severidade desses danos? Como ocorrem as exposições ocupacionais? Quais são as pressões e temperaturas de trabalho desses agentes químicos? Como os trabalhadores estão arranjados em termos de tarefas? Quais são as medidas de controle presentes nesse ambiente? E elas são eficazes? A comprovação são algumas das perguntas que estão lá no livro e que estão dentro da metodologia do método H-Alfaço Agentes Químicos. Então, o que, que você precisa ter em mente? Você precisa ter um passo a passo, uma clareza de como fazer esse reconhecimento de riscos químicos, porque essa dúvida que veio aqui no início, ela não precisa existir. Ela é clara para os higienistas ocupacionais que sabem, que dominam os agentes químicos, que não dá para fazer essa associação. Inclusive, até turnos diferentes, é difícil você aproveitar essas amostragens, porque as condições variam, o ritmo de produção varia e N outras coisas variam. Então, o que eu tenho para te falar é, o melhor caminho que você tem é se capacitar e se tornar um profissional autossuficiente, um profissional que anda com as próprias pernas, que gera resultado, que entende o que precisa ser feito. E não ser um mal necessário que só coleta amostras e fica repetindo igual papagaio de pirata coisas que as pessoas falam no ambiente. E não ficar igual papagaio de pirata repetindo coisas aí que você escuta de vários profissionais que não dominam o assunto falando. Eu não estou te falando isso por mal, eu estou te falando isso para o seu bem. Então, se capacite, porque reconhecimento de riscos, avaliação de agentes químicos para higiene ocupacional não lhe é ensinado durante a sua formação, não como deve ser feito. E é isso que eu escuto dos meus alunos. Então, aprenda um processo, aprenda um passo a passo estruturado para você reconhecer esses riscos em qualquer ambiente. Esse é o meu maior conselho que eu posso te dar. E aí, você já teve alguma dessas dúvidas? O que você achou aqui dessa etapa de caracterização básica? Te ajudou a ter mais clareza de como reconhecer e avaliar os riscos químicos no ambiente de trabalho? Comenta aqui embaixo, me fala mais sobre a sua experiência e sobre as dúvidas que você tem. Quem sabe pode dar uma ideia para eu trazer mais um vídeo aqui para o nosso quadro Analytics Responde. Não sei se você sabe, todas as terças-feiras eu dou uma aula ao vivo no YouTube
para te ajudar, mostrar ferramentas, estratégias para você dominar os agentes químicos para higiene ocupacional. É 100% online no YouTube e é de graça. Se você quer participar dessas aulas, é só você se cadastrar no link que está aqui embaixo na descrição desse vídeo. Corre lá, clica lá, deixa seu e-mail. É só isso que você tem que fazer. E se você gostou desse vídeo, deixa seu like aqui para mim, é muito importante. Não se esqueça de inscrever no nosso canal aqui no YouTube e ativar o sininho para receber todos os conteúdos que a gente produz aqui. Um abraço do Leandro e até o próximo vídeo.